Dois versos, um minuto e meio, pai. Mano, que dó, pai. Que dó, da filha. Se começa o meu filho, você começa, pai? Aí, o que começa, família? Eu quero ver agora, bem Zona Leste. Já levanta a sua mão. Batalha, boa, cremosa, crocante, crentinha, gratinada, pesadelo. Grita o quê? Em 3, 2, 1 e eu vim para a próxima fase.